Que tal fazer seu mapa astral por apenas R$ 24,90? Se conheça melhor no amor, no trabalho, na família. Pare de sofrer. R$ 24,90, boleto ou cartão, mapa astral. Eu interpreto para você o mapa astral. O WhatsApp está aparecendo na tela. Fale diretamente comigo, R$ 24,90. Agora você pode ter seu mapa astral. Se conhece no amor, no trabalho, na família. Ok? Tenha um ano abençoado. Para tudo, você gostou, clica no sininho, inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!